Olá, bom dia. São 9 horas e 51 minutos e o boletim em tempo manhã desta segunda-feira está no ar. 6 homicídios foram registrados em menos de 10 horas no fim de semana. A maioria deles na zona norte da cidade. Dos 6 homicídios registrados, 5 foram na zona norte. Entre eles, o do autônomo Antônio Melo, de 53 anos. Ele foi morto com 2 tiros na cabeça na noite de sábado, enquanto aguardava um lanche nesse bar. Ele chegou lá para comprar um x-salada, né? Ele estava guardando um x-salada lá no lanche. E a esposa dele estava dentro do carro, né? Junto com a netinha dele. Onde, de repente, aconteceu isso, né? Essa situação. Na Zona Sul, a única morte registrada foi do vigilante Marcelo Oliveira. Segundo testemunhas, ele voltava da casa da namorada quando um homem não identificado efetuou 2 disparos nas costas de Marcelo. A família acredita que ele tenha morrido por engano. Nós ficamos sabendo que ele primeiro tinha atirado em um rapaz, não sei exatamente o local, e quando ele estava apresentando fuga, ele deu de frente com meu irmão, foi quando ele efetuou os disparos. Isso, tinha um outro rapaz numa motocicleta, disseram que era uma Bros preta, esperando. E quando eles saíram, ainda acertaram 2 tiros em um bar que estava aberto lá, no rumo das pessoas que estavam bebendo. Apenas uma morte foi por arma branca. Os casos estão sendo investigados pela Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros. Vamos fazer uma correção. Até amanhã de hoje, 9 homicídios foram registrados. Somente 5 dos 62 municípios do Amazonas recebem energia elétrica do Sistema Interligado Nacional, o SIN. Mas por determinação da Agência Nacional de Energia Elétrica, a ANEEL, todo o estado será incluído nos encargos que vigoram desde o dia 1º deste mês. Como se não bastasse o aumento de 6%, os consumidores do Amazonas deverão pagar o valor retroativo desde maio, quando o Amazonas passou a fazer parte do sistema. Esse valor, que corresponde a 8,9 milhões de reais, será parcelado em 6 vezes. O impacto na conta estimada pela concessionária varia entre 5,5% a 6%. A Polícia Ambiental apreendeu mais de 200 quilos de carne ilegal nesse domingo. Ela estava sendo transportada dentro de uma embarcação. A apreensão foi feita na Manaus Moderna depois de uma denúncia. Foram encontrados 246 quilos de carne de animal silvestre. Nós recebemos informação via 190, né, de que na Manaus Moderna estaria atracada uma embarcação que estaria transportando carne silvestre, comercializando. Então, nós nos deslocamos até lá. A carne foi transportada em uma embarcação que veio do município de Tapauá. Ela estava escondida em um fundo falso dentro do porão e seria comercializada aqui em Manaus. O proprietário do barco, Vandernilson Ferreira, assinou um termo circunstanciado de ocorrência e foi liberado. Ele vai responder por crime ambiental. O caso foi registrado no 1º Distrito Integrado de Polícia. Um manifesto intitulado Grito pela Paz chamou a atenção de quem esteve na Ponta Negra nesse domingo. Cerca de 100 pessoas participaram do Grito pela Paz, jovens e adultos lado a lado. Débora levou a filha de 4 anos para o manifesto. Tudo que nós queremos de melhor, né, a gente tenta passar para os filhos e a paz é algo que nós precisamos ter em todo o tempo. O grupo levou cartazes pedindo paz, amor e o fim da violência. Bandeiras brancas também fizeram parte do ato. Amazonas Paz! Amazonas Paz! Essa é a primeira vez que o Grito pela Paz é realizado em Manaus. O ato foi promovido pelo grupo Aliança Bíblica por Amor. E segundo o coordenador, foi motivado pelo medo da população depois de Manaus registrar 37 mortes em apenas 3 dias. Isso acabou gerando dentro da gente uma insatisfação com essa onda toda, ao ponto da gente conversar com alguns amigos, como por exemplo, Antônio Carlos Costa, da ONG Rio de Paz,
E isso mobilizou uma geração para que a gente pudesse sair para as ruas pedindo paz. Dona Emília acredita que é o momento de mudar e transformar Manaus em uma cidade sem violência. Eu creio na mudança, porque Deus pode fazer essa mudança, né? E eu tenho orado muito, então para mim é um momento histórico. Eu acho que é só o começo. O manifesto terminou nas areias da Praia da Ponta Negra. O grupo ainda fez uma oração e cantou o hino nacional. Entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada, dos filhos deste solo és mãe, gentil, pátria amada, Brasil. A rotatória do complexo viário Gilberto Mestrinho, no Coroado, Zona Leste, será recapeada pela Prefeitura de Manaus a partir de hoje. Os trabalhos serão executados pela Seminf e está dividido em duas etapas: a retirada do asfalto antigo e a aplicação de duas novas camadas asfálticas. As obras devem ser realizadas no período noturno, a partir das 10 horas da noite, para que não comprometa aí o trânsito, tendo em vista o grande fluxo de veículos no local. O Instituto Municipal de Engenharia e Fiscalização de Trânsito, Manaus Trans, vai atuar na área para orientar os motoristas. Estudantes da capital e do interior disputaram nesse domingo as oitavas de final do voleibol juvenil nos Jogos Escolares do Amazonas. Estudantes de Manaus e quatro municípios estão disputando os Jogos Escolares do Amazonas. Atleta do voleibol, Beatriz veio do município de São Sebastião do Atumã, distante cerca de 247 quilômetros da capital. Nossa viagem foi cansativa, 6 horas e meia por aí. Foi bem legal aqui ter jogado, assim, perdido, mas foi uma honra ter chegado aqui. Ter jogado. Com Beatriz vieram outros 70 estudantes. Essa é a primeira vez que o município participa dos Jogos Escolares. Esse momento que nós estamos aqui simboliza todo o esforço que o município e toda a delegação em si, né, proporcionou para esses atletas. É um momento mágico para eles, né, para as meninas, o vôlei, principalmente o vôlei feminino em São Sebastião, é a primeira vez, né, a primeira vez delas aqui. Então, elas estão fazendo história para o município delas. No voleibol, 40 escolas começaram na competição. Este time de um colégio particular de Manaus participou de quase todas as edições do GEAS e esse ano quer ser campeão. Os treinos são praticamente todo dia, né? Já estamos preparando há cerca de 3 meses na própria escola. A final dos Jogos Escolares Amazonense é dia 8 de agosto. 190 estudantes de 12 a 17 anos competiram nesse domingo. Existe um amadurecimento no atleta, porque ele vem degrau a degrau até chegar a esse estágio. E quem ganhar aqui viaja para a Nacional, que é o último estágio. O Campeonato Nacional acontece em setembro no Ceará. Boletim em Tempo Manhã termina aqui. Outras informações você acompanha daqui a pouquinho. São 9 horas e 59 minutos. E você acompanha as informações às 10h50 no programa Agora. Tenha um ótimo dia. A gente se vê já.